Olá, bem-vindos ao nosso canal. Nesse vídeo falaremos sobre um caso de Chico Xavier em que ele dá uma lição sobre os maus tratos contra os animais. O relato a seguir foi contado pelo senhor Wicker Batista, que estava presente no dia do ocorrido junto com a sua esposa Zilda Batista na casa do Chico. Certo dia, Dona Enoé recolheu um gatinho que estava no portão da casa do Chico e o chamou para vê-lo. O gato estava muito magro e com os dois olhos muito inflamados. Relata-se que poucas vezes se tinha visto o Chico tão aborrecido e indignado. Chico falava enquanto segurava o gatinho no colo. "Isso é muita maldade. Quem faria isso com um animal tão indefeso como este? Vejam, os olhos dele foram furados com prego. Coitado, nunca mais poderá enxergar. Quem terá cometido uma barbaridade dessas? Menino não foi. Isso é coisa de adolescente, quase adulto. O que se pode esperar de uma pessoa assim, vivendo no mundo? Meu Deus." Chico tentou, de todas as formas, preservar ao menos a vida do pobre gatinho. Colocou pomada do vovô Pedro nos olhos, deu leite na seringa, mandou chamar um veterinário, mas no final não deu. O gatinho acabou morrendo. Era notável a indignação e o aborrecimento do nobre médico, que diante daquele absurdo fazia muito esforço para que a indignação não fosse lançada contra quem tinha feito aquilo. Quando o gatinho desencarnou, o Chico não trocou uma palavra com os presentes na casa, ficando o dia inteiro aborrecido. Só no outro dia, mas ainda muito chateado, o Chico fez o seguinte comentário: "O homem acha que ele arranja karma só com o que faz de mal a outro homem. Uma barbaridade daquelas não fica impune, não. As leis de Deus cobram tudo." Agora queremos saber a sua opinião. O que é que você achou sobre esse comentário do Chico? Você acha que é verdadeiro? E diz uma coisa, diz sua opinião também aí nos comentários sobre o que você acha sobre os maltratos contra os animais. E se você gostou desse vídeo, deixa o teu like, se inscreve no nosso canal e também compartilha ele com outras pessoas que podem gostar, seja no WhatsApp, no Facebook. Ah, e também não esquece de assistir os nossos outros vídeos aqui do canal e até breve.